Ou que estamos aqui para começar o evento ao vivo, Mansão Glamour, retornando aqui no canal do Gamer 2. Tudo o que você precisa para criar uma mansão de luxo perfeita para ser vista no Boulevard da Cidade Sim. Colete itens de arte e artesanato para desbloquear prêmios novos e escolher quais quiser. É o meu que eu botei arte e artesanato, porque eu queria soltar artesanato, né? Aqui o evento de penteados Barbeiro Encantado chegará em breve à cidade. Não esqueça de ver o nosso card com o evento que já tem no canal. Faça alguns itens de arte e artesanato. Agora que você já tem um ateliê de criação, seu sim pode fazer as próprias obras de arte e itens de artesanato para desbloquear o prêmio ao vivo Mansão Glamour. Ele pulou, tá, gente? Porque geralmente ele pede pra você vir aqui pra colocar o item de estação de velas no lote. Depois você vai criar, né, itens de artesanato. Ah, não é isso aí. Isso. Para criar o item. Esse aqui não demora muito, tá? Eu tô gravando de noite, que eu não tenho outro horário para gravar. Senão a gente vai ficar sem vídeo, né, no canal. Vamos fazer de novo, gravar de noite. Aí vai aparecer a vela para você coletar. Automaticamente já liberou o evento aqui. Pronto, aí deixa isso aí, ó. Agora reabasteça uma estação de criação. Podemos criar aqui, ó, com 10 segundos e colocar mais dois materiais para fazer velas aqui. Vamos colocar aqui. Ah, o material que a gente vai colocar aqui é cera. Cera para velas. E agora compre o pacote piso de nogueira polida. Nós vamos vir aqui, ó. E comprar o piso, que é o primeiro item que a gente desbloqueou nesse evento. Puta, a gente acabou perdendo, não foi? Vamos ter que fazer de novo quando voltar. Aliás, pra quem não sabe, acho que eu tenho que sempre lembrar de dizer que se você perdeu esse evento, ele, talvez ele volte ao seu jogo como reprise. Reprise quer dizer que ele volta com o mesmo prazo. Pra quem já começou a fazer ele e não conseguiu terminar, ele vai voltar na parte onde você parou. Se você não pegou esse evento ao vivo a tempo, quando ele voltar à cidade no seu jogo, ele vai voltar do início, tá? Use o canteiro da flor de moedas. Olha, por vocês estão vendo aqui que eu botei dois canteiros e eles voltaram a ser canteiro de flor de moeda, né? Então, a gente ganha uma moeda grátis porque é a primeira vez que a gente está usando nesse evento. Caso ele volte como reprise, essa moeda não vai estar aqui. Então vamos girar, né, para ver o que eu vou ganhar. Eu nunca consigo pegar um prêmio bom. Verifique os objetivos diários. Fica aqui, ó. Tu vai clicar na bolinha e na primeira aba. Você não precisa coletar nada, é só verificar quais são os objetivos diários. Eu vou deixar aqui, que é para poder explicar em outro vídeo. Colete bônus. Para coletar itens de arte e artesanato mais rapidamente, verifique regularmente e toque nos ícones flutuando em cima da cabeça do seu sim para ganhar bônus. As telas que abrem, gente, vocês têm que ler, porque às vezes elas estão te dando dicas de como completar. Então, o que, que ele está tentando dizer? Você vai mandar o carinha fazer velas. Vou mandar ele fazer 250. Você pode mandar fazer 8 horas e tanto. A única diferença vai ser o tempo que ele vai levar. Isso aqui é a casinha dele, a casinha do Adalberto. O Adalberto é secretário da prefeitura e vive nessa casinha aqui. Fazer o quê? Nem piso a gente tem ainda. Aliás, a gente ganhou um piso, não foi?
Mas deixa pra botar o piso novo depois. Então você pode fazer as coisas, tá? No seu jogo e voltar aqui quando a felinha estiver em cima da cabeça ou do perto do Plumbob do Sim. E como... Ah, mas eu fui lá... Eu fiz um monte de coisa, mesmo assim não apareceu. Aparece, meu filho. Aparece, demora. Eu lembro que eu fiz com vocês em um vídeo, não sei se ele ainda tá no canal, que eu fui olhar os prêmios que tava lá na... na loja online. E aí, quando eu voltei, já tinha aparecido. Para que... Aliás, eu não sei se os meninos estão assistindo, que é o pessoal que curte Criminal Case. O pessoal, baixei o jogo. Eu baixei todos os Criminal Cases. Tem pelo menos dois que tá para começar do zero para poder fazer o vídeo. Eu tô bem animada para poder gravar de novo do Criminal Case. Tô bem animada. E em breve já vai iniciar o meu outro canal do Criminal Case, tá? Que eu vou colocar lá mais a parte só com os diálogos do jogo. Mas não os novos, são os antigos. Olha só, apareceu. Tô falando com vocês só pra poder mostrar, tá vendo? Se você clicar por mais perto, você vai ver que tem a velhinha fica flutuando aqui. Você coleta. Os bônus nada mais são do que velas extras ou itens extras, né? Que você pode coletar durante essa confecção de arte e artesanato. Ou produção, você pode chamar do que você quiser, né? Continue colecionando itens, tá? Para isso, você vem aqui, ó, e você vai notar que tem essa barrinha aqui embaixo. Essa barrinha até aqui de baixo significa que você... esse é o progresso no evento, tá? E se você chegar até aqui no final, você vai liberar a mansão Glamour, que é o prêmio desse evento, o prêmio máximo. O que ele te pede é para você continuar até chegar aqui na barrinha, tá? E coletar todos os prêmios. Só que para isso você vai precisar fazer coleta desses itens aqui para ir liberando esses prêmios. Peraí, esses prêmios. Quando coletar tudo e você conseguir pegar sua mansão Glamour, quando pegar a mansão, ele simplesmente vai fechar o evento, porque quando você coleta o prêmio máximo, você termina o evento, você não passa desse objetivo. Aí você diz assim, ah, mas Luciane, como é que eu faço para coletar essas coisas? Tá, as velas, você vai precisar colocar as estações de velas. Se você for na loja, no item de evento, você vai ver que essas estações têm um limite. As estações de velas, você pode colocar 4 para poder coletar. As estações de cerâmica, 4. As estações de bijuterias, 3. E só pode colocar 2 estações de vidro. Tá? E com isso, você vai coletando. Cada uma dessas estações custa dinheiro, tá? E você vai precisar de todos os sims que possam usar essas estações para poder terminar esse evento. Coletando os itens, tudo tal. Mas aí quando chega, as velas nas estações de velas, essa aqui na estação de cerâmica, essa aqui na estação de bijuterias e essa aqui na estação de vidro. Já esse daqui, você coleta aqui, ó. Nos objetivos diários, ou você coleta fazendo a planta da roleta, como eu fiz. Só que para fazer a planta da roleta, você vai precisar fazer confecção de velas. Ou seja, quando você chegar aqui, você vai notar que nos primeiros prêmios você continua colecionando velas. Mas a partir desse, ele não vai mais te pedir, porque não vai ser mais necessário. Já as velas têm que continuar sendo feitas para gerar essas fichas de construção aqui. Antigamente, eu lembro que quando eu fui ver umas fotos antigas de Sims, antigamente existia uma moeda de construção que você tem que juntar para poder construir as coisas no The Sims antigo. Cara, mas eu queria muito poder jogar com as versões anteriores para saber aqui com vocês como é que o jogo era antigamente. Bem antigamente, tipo na época de 2011, 2012, quando lançou. Acho que foi mais ou menos esse tempo. E aí você, através disso, você pode juntar essas moedas e ir coletando.
Aqui já a mansão Glamour só vai pedir para você desbloquear todos os prêmios anteriores para você coletar. E pronto, aí quando você terminar, você vai poder ter todos os prêmios do evento além da mansão glamurosa. E eu lembro que essa mansão na época, deixa eu pegar aqui. Essa mansão na época, né, aqui não, ó. Essa mansão na época, ela tinha visto com uma caçada assim, que ela liberava mais outros itens que só vinha na caçada assim na época. Só que parece que ultimamente não tá tendo a reprise da caçada assim. Mas deveria, né? Aí, gente, esse é o final desse vídeo. Eu vou fazer um outro vídeo já já para mostrar para vocês como fazer a coleta de todos esses objetivos diários com vocês. Então, eu espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal. E eu espero vocês nos próximos vídeos aqui do nosso evento ao vivo e do The Sims Freeplay. Até lá, pessoal. Não esqueça de dar uma olhada no nosso canal, porque nós temos outros vídeos. Temos missões completas, eventos, passatempos, missões semanais, tarefas sociais e muito mais sobre The Sims Freeplay. Em breve teremos muito mais conteúdo, eu espero, né? Muito mais conteúdo em breve de outros jogos também, como The Sims 3, The Sims 4 e The Sims anteriores, caso eu consiga finalmente instalá-los aqui para poder jogar, porque tem alguns que é meio complicadinho para instalar, viu? Tipo The Sims 3 do Android e o The Sims 2 também do Android. É, porque pra quem não sabe, ele teve no Android. O The Sims 2 ele teve para várias plataformas. Só não... Se brincar, até pra geladeira aqui da minha casa tem o The Sims 2. Então, gente, até lá. Eu espero vocês aqui nos próximos vídeos. Dag, dag!